Espírito Santo, meu Deus, mais uma vez diante desse alto monte, aqui estamos nós, e unido, meu Pai, nessa mesma fé. Hoje, meu Pai, é dia 1º e 18 dias falta para a chegada, meu Pai, do grande momento, aonde nós iremos apresentar a Ti o sacrifício do Teu corpo, o nosso sacrifício, e também uma mudança de uma nova história, uma nova identidade. E diante desse alto monte, eu quero apresentar a Ti os nomes de cada uma dessas pessoas que estão crendo na Tua palavra, que estão crendo na Tua palavra. E assim, meu Deus, Moisés, ele do monte desceu diferente para enfrentar Faraó e o seu exército. O Teu povo também desça diferente. Diferente, meu Pai, do que antes eles eram. Porque sim, quando Pai, nós subimos ao monte, então o fogo do Senhor resplandece em nós Pai, em nome de e nos dá Jesus, autoridade Deus, para momento, vencer Senhor, todo e qualquer que o Senhor obstáculo, possa, meu Pai, abençoar toda e todos qualquer os membros da situação igreja, difícil, Senhor. vivenciada ou Abençoa, meu enfrentada. Pai, todas as Então, no famílias do nome do Traibu, Senhor Senhor. Jesus, Ah, Senhor amarramos Jesus, que agora amarra assim, todo meu espírito Deus. de escravidão, Em nome de o Jesus, espírito meu que Pai, vem escraviza amarrar, meu Deus. o povo Abençoa com os membros da tua vícios, igreja, com o Senhor. desemprego, com a miséria, o espírito que escraviza o povo com a Sim, meu doença, Deus, o estamos no espírito que monte, meu escraviza as Pai. pessoas Em com os nome de divórcios, Jesus, com meu as Deus, vai brigas abençoar, diárias ó dentro Pai. de casa. Abençoa o bispo Meu da Deus, igreja, em meu nome de Deus. Em Jesus, nome de esse Jesus, meu espírito de Deus. escravidão, Esse clamor ele tem que aqui, cair meu por Pai. terra. Ele não vai Senhor, suportar sim, o meu fogo Deus. do Senhor, porque quando Em o nome fogo de do Jesus, Senhor meu desceu Deus. sobre aquele alto monte, o monte Em nome de fumegava. Jesus, E meu no Deus. nome do Senhor Jesus, o Jesus. inferno tem que estremecer e saber Sim, meu que Deus, existe um em Deus nome de Jesus, vivo que verdade, opera as meu Pai. maravilhas no dia de hoje. Eu, no nome do Senhor Jesus, eu não aceito esse povo de Traibu viver um inferno de vida. Livra esse povo Livra da sim, aflição, meu do Deus. tormento, da escravidão Em nome que de eles estão Jesus, passando. meu Deus. Visita agora os Visita doentes, sim, meu visita Pai. agora o viciado, visita agora os homossexuais, a prostituta, o bandido, o drogado, visita agora o hospitalizado que Fruto se da encontra rocha, meu preso, Pai, visita visita agora Califórnia, meu aqueles Deus, que se em nome de encontram Jesus, depressivos, meu com Deus. insônia, com Sim, pesadelo. meu Deus. Tome em tuas mãos, meu Pai, todas essas pessoas aqui dessa cidade, Povo do que elas Jaguaré, possam Deus chegar até tua abençoe, casa. Senhor. Abençoa Em e nome de traz Jesus, aquelas traga pessoas sim, que têm meu nos Deus. assistido Abençoa através da os políticos, meu programação Deus, da Traibu, TV, meu do Deus. rádio, da internet, Prefeita, Senhor, aquelas pessoas abençoa que nós ela, meu temos ido Deus, em até nome de elas Jesus, através de um meu Deus, convite, de um vereadores, meu panfleto, Pai. de um jornal, Em nome de que o Jesus, Senhor toque no abençoa, meu coração, Deus. que o Senhor venha enviar Toca o sim, teu meu povo à tua Deus. casa. Meu Pai, traga os sofridos, traga as pessoas que estão gemendo, e que ali, meu Deus, haja transformação de vida, porque o mesmo Deus que opera lá em São Paulo, no Rio de Janeiro, na Bahia, aqui em Maceió, é o mesmo Deus que opera aqui em Traibu, e nós estamos aqui nesse alto monte, clamando a um Deus vivo, clamando a um Deus poderoso que tudo pode. Então coloca tuas mãos aqui nesta cidade, e que Alagoas, e o Brasil e o mundo fiquem sabendo que aqui há homem de fé, que aqui há mulher de fé, pessoas que não aceitam se curvar, que não aceitam perder, que não aceitam esse espírito do diabo escravizando. Nós entregamos tudo e todos nas tuas mãos, na plena certeza da fé que o Senhor já ouviu e atendeu as nossas orações, no nome do Senhor Jesus. Amém e graças a Deus. Amém.